Vamos fazer mesmo? Ao combate! Pessoal, vocês... Nada vai voltar a ser como era. Não mesmo. A gente viu uma coisa. O que é? Eu não sei. Eu senti ele. Em todo lugar. Às vezes eu sinto que ainda vejo ela. O que quer que esteja acontecendo está vindo desse lugar. O que ele quer? Ele não me quer. Ele quer todos. Se você estiver aí só, por favor, me dá um sinal.